Para a 5ª Turma do Superior Tribunal de Justiça, indícios de crime permanente legitimam o ingresso da polícia em imóvel sem ordem judicial. Os ministros da 5ª Turma do STJ consideraram que, havendo elementos suficientes da prática de crime permanente, foi legítima a entrada de policiais em imóvel particular sem mandado judicial, mas com autorização de parente hospedado no local. A decisão, unânime, negou o provimento ao recurso ordinário em habeas corpus e manteve a corda do Tribunal de Justiça do Paraná, que indeferiu o trancamento de ação penal contra mãe e filho, suspeitos de tráfico de entorpecentes. A investigação começou depois de uma denúncia anônima sobre plantio de maconha em propriedade rural em São José dos Pinhais, no Paraná. A revista foi autorizada por uma hóspede que estava na casa e se identificou como nora da dona da chácara. No local, os policiais encontraram 155 pés de maconha, sementes e utensílios utilizados na estufa onde era feito o cultivo da planta. A dona da chácara e seu filho foram presos em flagrante, mas ganharam liberdade provisória depois da audiência de custódia. Em habeas corpus dirigido ao Tribunal de Justiça, a defesa pediu o trancamento da ação penal, alegando ilicitude das provas, já que a revista policial violou a garantia da inviolabilidade do domicílio, uma vez que os policiais não sabiam do flagrante até entrarem no local. Além disso, a autorização para entrar na propriedade foi dada por uma pessoa que não mora na chácara. O pedido foi negado. A defesa apresentou recurso ordinário ao STJ, onde o relator, ministro Reinaldo Soares da Fonseca, afirmou que mesmo a autorização tendo sido dada por pessoa não residente no imóvel, essa situação não é capaz, por si só, de tornar ilícita a ação policial. O ministro explicou também que o tráfico de drogas é crime permanente e está em flagrante quem o pratica em sua residência. Para o relator, a entrada dos policiais foi legítima para fazer cessar com a prática do delito, independentemente do mandado judicial, desde que existam elementos suficientes de probabilidade delitiva.